O senador Roberto Rocha, relator da PEC 110, que trata da reforma tributária, um assunto que já está há algum tempo no Congresso Nacional, está tentando um acordo, né, para votar a matéria da reforma tributária. Muito importante para o Brasil, mas existem ainda alguns problemas a serem resolvidos no que diz respeito à indústria. Vai bem, aos bancos vai bem, mas o pessoal do comércio e dos serviços resistem, né, a esse projeto. Então, o relator está tentando um acordo para ver se inclui algumas emendas que diz respeito ao setor de serviços, principalmente. Tem também a questão do ato cooperativo, que está tentando fazer um acerto. Então, vamos ver como é que vai essa conversação que ele está fazendo com o governo, com os governadores e com o pessoal ligado ao comércio e ao serviço, para ver se existe entendimento para que essa matéria possa ser votada, que é muito importante para o Brasil. E da mesma forma, os CACs, que nós queremos votar amanhã. Esse movimento Armas pela Vida, Pro Armas, tem nos cobrado muito essa posição, que os clubes de tiro que necessitam, precisam dessa solução. Eu sou do meio rural e o meio rural precisa dessa definição também. Esperamos que amanhã nós possamos também votar essa matéria importante para o agronegócio e também para os atiradores. Bem.